Pode. Isso aqui, gente, chama dough portrait, né? Então, retrato de massa. Que massa é essa? Massa de pão. É uma mistura de massa de pão com massa de modelar. Peça, vou ligar. Alô, é do... Você fez. Na verdade, ele é um fotógrafo, ele é também um pintor, mas ele usa no trabalho dele técnicas muito diferentes do que as técnicas tradicionais. Então, em vez de pegar uma tela e pintar na só o lápis e a caneta ou a tinta, ele usa para montar uma fotografia uma massa feita de farinha, óleo e água. É a mesma massa com a qual se faz o pão. Okay, just tell her to relax. Brazilian, you know, to move the hands all the time. You've noticed that. Yeah, yeah. Okay. I got it, okay. Okay, maravilhoso. Yeah, yeah. I got it, okay. Just tell her to wait one moment. Espera um pouco. Caiu. She said it fall down. Yeah. Did you do it? Yeah, I got it. Okay, mas já ficou ótimo. Deu certo. Pronto. I got it. I'm going to sit still. Sit. I got it. Aqui, na verdade, ele está discutindo uma questão específica que é identidade. Você ajuda? Sim. Eu acho que ele é um velho maior e aí ele. Você pensa sobre isso. Até que ponto a nossa identidade está na nossa expressão do olho do olhar? Sem dúvida é o que comunica mais, mas o nosso corpo também tem uma linguagem própria, que é essa body language, né? O nosso corpo também comunica alguma coisa, a maneira que a gente senta, que a gente que a gente veste. Então é isso que ele procura discutir no trabalho dele. E ele fez centenas de fotografias assim no mundo inteiro, em vários países. Ele fez na Dinamarca, na Noruega, nos Estados Unidos e está agora fazendo aqui.